Olá, bom dia. A presidenta Dilma Rousseff tem reunião marcada agora às 11 horas da manhã com a chefe executiva, a CEO da General Motors, Mari Tereza Barra. Às 3 da tarde, Dilma Rousseff recebe o presidente do Conselho de Administração do Grupo JBS, Joesley Batista. E às 4h30 da tarde, a presidenta se reúne com Lázaro Brandão e Luiz Carlos Trabuco, do Banco Bradesco. E o Conselho Nacional de Política Criminal e Penitenciária realiza hoje à tarde, no Ministério da Justiça, a audiência pública para discutir o decreto presidencial do indulto de 2014. O Conselho convidou representantes dos poderes executivo, legislativo e judiciário, além do Ministério Público e representantes da sociedade civil para debater esse tema. Leandro Alarcon, direto do Planalto.